tanto tempo que não me ocupo do jardim. Há tanto tempo que não me ocupo do jardim. Thank you.
tanto tempo que não me ocupo do jardim. Thank you.
Thank you.
viu um pobre homem agarrado ao que estava na sua mulher, agarrando-o pela baixa. Os olhos fixos num horizonte perdido, sem uma palavra, sem um som. I can't go on!
cidade acordou sem água. Parece que os depósitos de abastecimento foram destruídos, mas ninguém sabe de nada. Longas filas serpenteiam por entre edifícios calcinados à espera da distribuição racionada. Começa a ventar gente sem casa. Cada vez se torna mais difícil manter o cotidiano perturbado. Se sente o medo, como nunca. Se fala de pilhagens, de bandos de salteadores, já ninguém consegue ficar calado. Há mesmo escritórios fechando. Só as lojas do centro continuam abertas, tentando que a baixa não fique abandonada. Não consigo olhar as pessoas de frente. Sentir-lhes esse olhar suplicante. Eu não vou conseguir aguentar. Não vou conseguir aguentar. A minha cidade já não existe. Tudo que eu conhecia e me reconfortava desapareceu. Os percursos cotidianos, a mercearia onde eu comprava cogumelos. A Rita? Já não tenho nada. Nada. Só me resta sobreviver, fechar minha casa e esperar. Agora me diz uma coisa, cara. Se você aí que vai trabalhar com a nova plateia, me diz uma coisa. O que vai ser? O que vai ser? O que vai ser de mim e de ti? Ah!
fucking beautiful I am, that bitch. Yeah. Oh, I'm gorgeous, but I'm dead. So be rigid. You know what? I've got something very, very important to tell you tonight. Can you hear me? Can you hear me? Give me up! Oh!
Este é um aviso da sua televisão. Cuidado. Cuidado. Muito cuidado. Há grupos de bandoleiros errando pela nossa cidade. Repito. Bandoleiros. Bandoleiros. Bandidos. Desesperados. Respira. Respira. Faça de conta que não se passa nada. Eu faço de conta que não se passa nada. Faça de conta que os dias correm na normalidade. Repito, normalidade, normalidade. Eu sou prisioneiro da normalidade. Tu és prisioneiro da normalidade. Thank you.
Thank you.
mais tarde, também eu acabarei por morrer. Mas se hei de esperar a morte, na solidão do quarto, no conforto ascético do isolamento, antes então cumpro da liberdade, entregar-me a vida pedidamente. Thank you.